Buenos, there are two persons here that is using the, so I think that they will change for Spanish, maybe, I don't know, because the, all the others, I think they will listen in Spanish. Sorry, I prepared myself to make it in English, but because the audience. Yo voy a hablar en español, mi portuñol en la realidad, más porque la mayoría de las personas aquí están en español. Yo tenía preparado en inglés, más. Bueno, lo trabajo secuencia de estratigrafía para exploración de hidrocarburos en la bacía de Lower Guajira. Para eso, es un trabajo hecho por mí y Luis Castillo. Para eso, yo voy a entrar en la introducción, mostrar un poco del área, no voy a entrar mucho en la área porque ya fue relativamente explicado en el trabajo anterior. Y también mostrar los datos utilizados, los sets geológicos que trabajé, la metodología, cómo he hecho generalmente la interpretación sísmica y cómo he hecho la interpretación sísmica a partir del ámbito de la estratigrafía de secuencia para esta área. Y también, con eso, cómo conseguimos mapear toda esa estratigrafía de secuencia en una área en la cual no teníamos casi estructuras. Para eso también, al final, hacemos la integración de todos los datos y las conclusiones. Bueno, la área de estudio está azul de la Guajira Baja, teniendo como divisas principalmente la... Desculpe. La falla de Oca y la falla de Cuiza a norte. La cuenca, como fue indicada anteriormente, está contida en dos fallas transversales acá y tenemos también los campos de Balena y los campos de Chuchupa y Racha, que son de gas, que ahora también están concluyendo que tal vez no sea solamente gas biogénico. Dentro de la área de estudio fueron utilizadas sísmicas 2D y también datos de pozos, de cuatro pozos de la región, que tres están contidos dentro de la área de la sísmica y uno está fuera de la área de la sísmica. Dentro de la geología, si miramos un mapa, un mapa de superficie, na parte norte, antes aqui da falha de Cruciana, todavía temos afloramentos de Cretácico. E esses afloramentos nessa região não ocorrem. A pergunta principal é se realmente nessa região azul teríamos Cretácico ou não. Era uma das questões. Bueno, nós... Com isso, como já foi explicado na apresentação anterior, tenemos la parte de Cretáceo abajo en esa región, no cual podemos tener tanto la roca fonte, la roca reservorio. Tenemos principalmente notar un gran hiato entre el Cretácico paleógeno y el neógeno. Esa discordancia es una discordancia que en la realidad pensamos, ¿esto es visible dentro de la sísmica 2D? ¿Es muy importante o no dentro de la parte marinha, que todavía está já agora em continente? Em la parte superior, na maioria das rocas, pelo menos pelas descrições que tinham de ríos, eram descrições de carbonatos e também de areniscas carbonatas. Bueno, quando miramos a sísmica bem ao norte, como eles mostraram, só que em strike, não em deep, você mira uma estrutura muito marcada em toda a região, na parte offshore. Quando se faz uma pequena interpretação dessa estrutura, você vê que o drive principal para a interpretação, além de poder usar litoestratigrafia e estratigrafia, principalmente vai procurar áreas que estão linkadas às falhas, onde vai procurar el cielo, onde vai procurar toda a parte estruturada. Se você procura principalmente a parte de estratigrafia, como estão os refletores e como está a sedimentação nessa área. Se você vem para um shore, cambia totalmente. Se perde toda essa questão estruturada.
Você tem que parar de trabalhar agora tanto na parte de estrutural e sim começar a trabalhar com estratigrafia de sequência pura, no lito. Então, se miramos essa sessão em DIP, que é um trabalho já feito de Vasco 2008, desculpe, vou saindo de lá. De Vasco 2008, ele diz que ainda tem um pouquinho aqui de oceano cretácico chegando, pinchando em la base del Pozo Sauí. Aí, la parte superior, quase toda, você tem gimol e uíptica, mas tudo já mioceno nessa região. Se vamos, então, começar a interpretar esta região, tu tem, principalmente, se tem uma sessão strike, você consegue mirar algumas falhas, pouquíssimas falhas, não muitas, sim? E aqui, sobre o embasamento, você vê já um zone lapse entrando e preenchendo essa erosão grande sobre o embasamento. Se pega, essa seria a linha roja cá. Se você faz uma sessão entre poços acá, ocupando as outras linhas, você vê principalmente que tem essa sedimentação, esse lapse sobre o embasamento, sim? Uma segunda sequência e uma terceira com uma erosão muito forte em os dois campos. Esses dois pontos, porque é uma sessão aberta, vocês vão ver que está essa parte acá, erosão, e aqui a mesma erosão. Que se colocarmos em mapa, seria nessa região e nessa região acá. Teria que se identificar bem essa erosão. Se primeiramente fazemos o mapa do embasamento, sabemos que toda essa região acá está na parte mais profunda da cuenca. E já começamos a ver feições, até de um de borro que foi mostrado em outra área, de cânions que talvez em la área ocorreram por causa dessa grande erosão, que depositaram arenas mais profundas em algum lugar mais para norte. Se mirarmos já sobre essa grande erosão que temos acá, se mira aqui um vale nessa direção, e que aqui no norte aparece um pouquinho, mas como foi cortada aqui lá no mapa, porque não tinha sísmica, por extrapolação ele provavelmente ia todo a essa direção acá. Sim? Indicando realmente aqui, provavelmente teria um vale nessa região, no qual tem depósitos mais posteriores, mais levos de sedimento mais grossos. Bueno, mirando os poços utilizados em la região, o único que estava mais ao norte é o poço Marica, aqui ao norte, e também temos duas áreas em todos os três poços, no qual tu tem uma grande descontinuidade nesses dois principais, que é Los Mártires, que está aqui, e o outro poço que está aqui, na parte basal, que são generalmente têm areniscas carbonáticas e mais carbonatos e cheios em la parte superior. O gabarrei não foi muito utilizado para essa interpretação porque o gabarrei não estava muito contínuo. Então, usamos em la realidade um neutrón. Se mirarmos, então, uma sessão em semi-deep, allá, temos um embasamento acá, as estratificações subindo e acá um pouquinho de erosão nessa região que não dá para ver muito bem acá, já vamos ver. E aqui podemos incluir, será que realmente essa erosão que estava chegando allá é o topo del Cretácico de la região? Se hicemos uma litoestratigrafia, uma correlação litoestratigráfica, unindo simplesmente os marcadores Castilete, Gimol, Uíptica, Cretácico, interrogação, e o embasamento, podemos ver mais ou menos que arriba do Cretácico existe uma grande erosão e descontinuidade. Se vamos já entre os poços, na seção acá, entre os poços, em zonas que não temos sísmica, se fizemos toda a litoestratigrafia da região, podemos mirar que tanto o poço norte e acá temos o vale sobre o Cretácico e depois temos mais arriba o Ítica, Chimol, Castilletes e Galinas.
todas as sessões relativamente plano paralelo. Mas sabemos também que o IPTCA, por estudos anteriores, falava que seria um transgressivo entrando dentro de, arriba de uma descontinuidade, o que também provém da mesma coisa, da mesma intuição. Bom, se mirarmos a sessão agora, a mesma, só que sobre a sísmica, nessa região, utilizando, correlacionando os poços, chegamos à mesma interpretação entre todos os poços. Isso se pode integrar no modelo tridimensional, mas, todavia, litoestratigrafia. Ok, como temos principalmente 2D, não temos 3D, a questão de estratigrafia de sequência em 2D é um pouquinho mais complicada, principalmente quando você está tentando correlacionar áreas que você não tem informação. Então, você tem que criar e seguir certo workflow distinto do que generalmente ocorre. Qual seria esse workflow na realidade? Você tem os dados da sísmica, tem os dados dos poços, tem os marcadores, faz a interpretação de las falhas, a correlação entre os refletores de seus marcadores, litoestratigrafia. Mas, a partir desse momento, você já tem os horizontes principais que provavelmente são erosionais, muitos deles. Então, você, como vai identificar onde estão as fluid surfaces? E outras áreas que vão indicar realmente, quando você começa a trabalhar em estratigrafia de sequência, qual o trato que você está e qual a sequência que está trabalhando. Para isso, você tem que cambiar para outro domínio, que seria o domínio de Weller. Então, você pega a sísmica, cria os refletores, interpreta os principais refletores, e para o domínio de Weller, eles têm que, na realidade, dentro de cada limite de sequência que você está dando quase já, interpretar cada refletor um a um e ver como estão os pinch-outs, como está a progradação, a retrogradação ou a não sedimentação ou hiato de cada zona. E depois você volta para sua interpretação novamente e dentro de seus horizontes você vai começar a interpretar começar a interpretar os layers dentro do horizonte. Então, se você está mirando em deep, as sessões de pelos pinch-outs normais, você começa no pinch-out na sessão no Weller, tudo. Aí tem uma zona um pouquinho mais a oeste para cá. Começa a ter a progradação, depois tem uma erosão muito forte, porque você vê que os sedimentos aqui começam a pinchar novamente a base. E principalmente, você consegue identificar as zonas que estão los surfaces, superfícies de inundação, acá, e também onde tem os hiatos ou não sedimentação de sua zona principal para os limites de sequência. Então, se você tem aqui, em la própria 2D, consegue identificar acá, cada um dos refletores como estão puxando, você primeiro tem uma grande regressão aqui no embasamento acabado, aí uma retrogradação do sedimento, uma fluid surface, máximo fluid, ou solo subfluid surface, depende de como está a regional. Tem que mirar na regional da cuenca. E depois a progradação, retrogradação, progradação, os hiatos principais e os limites que começa a demonstrar realmente onde são os limites em sua sísmica. Com isso, você volta para a sua interpretação. Aqui, essa foi uma primeira interpretação, não me gostou para nada, no qual, se vocês veem um layering acá, não tem uma forma coerente, porque não tem nenhum trend que indicasse como ser o layering. Porque esse trend só pode ser dado a partir de cada refletor de sua própria sísmica. Então, se você volta para o seu modelo, começa a identificar onde estão as erosões, já tinha identificado, mas onde estão os fluid surface de cada uma delas zonas, e com isso recria seu modelo novamente. Para ter certeza que seu modelo, imagine que acá dentro eu não coloquei acá porque era muito comprimido, eu coloquei cada um, tentava identificar e mais ou menos representar cada uma de los pinch-outs
de los refletores internos acá en la construcción del modelo. Con eso se vuelve a un Weller, que no es bien Weller, en realidad usted fleta su modelo para ver si realmente usted consegue visualizar sus hiatos de posición o de posición y erosión. Y ahí él va a estar relativamente coherente con aquello que usted está viendo en la sísmica estratigráficamente. Por eso usted tiene su modelo general de toda la área, ya con los layers identificados y correlatos con la sísmica y también la... Os layers internamente entre sísmica e sísmica estão representando também os refletores de la sísmica de cada um de los 2Ds, o mais possível. E claro, e aí se queda outra distribuição totalmente distinta, do qual você tem uma roca arenisca mais carbonática e mais o cheio intercalado, onde você vê como estão os pinchouts acá, como está toda a correlação entre os próprios sistemas. Com isso, você já tem tanto as sequências e as parasequências que você identificou anteriormente. E consegue fazer mapas a partir de cada parasequência do grosso de cada uma das faces que você está distribuindo. Então, para conclusão, é mais ou menos para... Se você não tem tanto dado de sísmica 3D, que em sísmica 3D você utiliza a inversão, você consegue correlacionar lateralmente todos os estratos e consegue visualizar mais a estratigrafia de sequência e tem somente um 2D, como remontar dentro desses 2Ds uma estratigrafia de sequência e uma correlação lateral mais coerente, não só no litro, em regiões que não são tão estruturadas. Então, você precisa utilizar tanto a interpretação sísmica estratigráfica e as fases, análise sequencial de fases.